Non so se c'hai mi dare. Io tocco un po'. Thank you.
Ah, tá, cara. Novidade para você. Nossa, meu. Não, é pronto mesmo. A melhor forma de ganhar ponto na ranqueada é matar no começo e depois dar uma caparadinha. Você sabe o que tá tendo? Eu quero. Essa é a minha dúvida. Essa daqui, eu só vou jogar aleatório. Agora na outra, eu tinha uma vez. Na minha outra foto que eu tenho visto, eu era de... Essa daqui eu tô... Eu joguei... Eita, tô com mais de 20. Esse garrafo vai ser muito apelão, velho. Aí, como eu não queria gosto daquilo que eu faria, era um lixo mesmo. Aí eu minha planta é visitante. Aí eu perdi. Porque visitante não dá pra resgatar. Não. É. Eu tava com leite e com... Ih, tem uma mina ali, tá ficando tão bom? Deixa eu ver se eu tenho gel. Eu tenho. Ai, nem deu pra colocar o gel.